Olá, turminha! Tudo bem? Eu sou a Prof. Merielle e hoje é sexta-feira, dia de brincadeira em família. Hoje nós vamos falar de uma festa muito legal que acontece no nosso país, o Brasil. É a festa junina. Turminha, eu vou contar uma história, tá bom? Que país é esse aqui? É o Brasil, onde a gente mora. Eu vou contar como foi que a nossa festa ficou tão linda e tão cheia de coisas legais. Muito tempo atrás, já existiam alguns moradores aqui, os índios. Olha eles aqui. Eles eram ótimos em plantar, em colher, eles eram muito saudáveis, sim? E aí veio de longe um pessoal lá da Europa, os portugueses, e vieram aqui, pro Brasil, tá vendo que barco legal? É a caravela. Eles vieram morar aqui no Brasil e os índios já estavam aqui, sim? E junto com eles veio um povo muito alegre, os negros, que vieram lá da África e vieram morar aqui no Brasil. E os portugueses trouxeram lá da terra deles um monte de fita, as bandeiras. Olha aqui que legal. Eles tinham o hábito de fazer as bandeiras e colocar fotos aqui das pessoas que eles gostavam muito e admiravam. Então as bandeirinhas foram os portugueses que ensinaram pra gente na nossa festa junina. Os negros é um povo muito alegre, eles gostam muito de dançar, eles têm um gingado muito legal e eles adoram tocar um tambor, adoram fazer um barulho, e trouxe também, junto com eles, toda essa música e essa alegria que também faz parte da nossa festa. Os índios ensinaram todo esse pessoal aqui a comer, a plantar e fazer um monte de comidinha gostosa. A época de junho é a época da colheita do milho. Então, por isso que a nossa festa junina tem um monte de comida gostosa que é feita com milho, sim? Aí, minha gente, esse povo todo trabalhava o dia todo e à noite eles iam festejar. E fazia muito frio naquela época, igual tá fazendo hoje, vocês estão percebendo, né, turminha? Só que também não tinha luz elétrica, igual tem na nossa casa. Aí eles se reuniam, em torno da fogueira. Olha que legal. Olha esse pessoal aqui atrás, Vamos colocar aqui a fogueira pra eles, Olha que bacana, tá vendo, Olha as roupas, tá vendo? Eles se reuniam, colocavam as bandeiras, balões e dançavam e brincavam em torno dessa fogueira. Daí surgiu uma brincadeira muito legal que a gente vai fazer hoje, que se chama Pula Fogueira. Vamos fazer, turminha? Olha como eu fiz aqui. Você pode fazer sua fogueira em casa, pode escolher um banquinho, uma garrafinha PET, não tem problema para ser sua fogueira. A Prof. Merielle fez assim, Ela pegou uns rolinhos de papel higiênico, juntou, colou aqui nesse CD, tá vendo, E pegou esse papel aqui, tá vendo? E colocou no meio. Porque a gente é criança, né? A gente não pode realmente pular fogueira, porque na fogueira tem fogo. Vamos brincar então comigo? Não se esquece, manda pra mim você brincando aí com a sua família.